começar mais um programa Artesanato Sem Segredo aqui na TV Câmara de Ribeirão Preto. Hoje eu vou ensinar uma caixa Scrap Decor, que tem algumas técnicas que você pode estar usando aí em outro tipo de artesanato. Então vamos começar. Esses são os materiais que eu vou usar hoje. E agora eu vou começar na parte de baixo. A parte de baixo da caixa eu fiz um stencil, eu fiz uma técnica de stencil, mas embaixo eu fiz uma outra técnica que pode ser usada isoladamente também. Então a primeira coisa que eu fiz, eu não passei base nenhuma, eu não passei goma laca, eu não fiz o preparo dessa caixa, porque ela é uma caixa que vai ficar em lugar seco, longe de gordura, então eu não senti necessidade de estar fazendo nenhum preparo desse MDF. Então eu usei essa tinta ferrugem, é uma tinta PVA, uma cor muito bonita. Eu passei direto, eu passei na parte de baixo inteirinha, ó. Passei dentro. Aqui, gente, tem duas mãos de tinta. Olha que cobertura maravilhosa. Passei uma mão, lixei com uma lixinha. Essa aqui é 220, aquela espumadinha que eu costumo usar. Depois passei outra mão e lixei também, tá? Eu lixei na primeira e na segunda camada da tinta. Você pode usar ou um pincel macio ou um rolinho. Eu gosto muito do rolinho, tá vendo? O rolinho tá até amarronzadinho do pigmento da tinta, tá? Então aí você passa da maneira que você tá acostumado, desde que a caixa fique bem lisinha. Eu vou fazer um marmorizado, ó, é este efeito aqui antes de eu fazer o stencil. Um efeito muito fácil de fazer, bonito, e eu poderia parar aqui já para fazer uma colagem no papel ou para fazer uma carimbada, já me daria aí uma técnica. Esse é um marmorizadinho com a bucha, com esponja marinha. Ó, essa aqui é uma que eu encontro em loja, em farmácia, na parte ali do banho do supermercado. É uma bucha redondona, eu poderia ter trazido ela inteira, né? Mas eu acabei trazendo um pedaço. Ela é redonda, gordinha assim, porque as esponjas marinhas estão proibidas de vender, proibiram ela de vender porque estava explorando muito ali o mar, alguma coisa do tipo. Então é difícil de encontrar, tem algumas pessoas que ainda vendem, mas não é uma coisa fácil de achar. E ela não é muito barata, ela é uma esponja mais cara. Então, eu improvisei com essa aqui de banho mesmo. Só que você não vai cortar ela, você vai rasgar. Eu vou até rasgar aqui para vocês verem como que eu faço, ó. Vem aqui, ó, e rasga ela, para não perder esses furinhos, que é o que deixa bonito o trabalho, tá bom? Então, eu vou usar aqui o gel envelhecedor tabaco. Vou colocar a esponja dentro da água, deixar ela molhar bem. Aqui o que vai fazer? Expandir. Ó, eu espremi só um pouco. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, é isso. Ela tem água ainda, ó. Tá? Mas eu não vou tirar toda a água, não. Eu tiro aquele excesso pra não escorrer e deixo ela molhada. Venho aqui no envelhecedor, dou umas batidinhas aqui. Eu vou fazer esse lado aqui, ó. Vou ver se eu consigo fazer ela assim. Só que a gente tem que tomar cuidado porque ela vai escorrer, né? Porque como tá bem molhado, então eu vou fazendo e conforme for dando, eu vou mostrando pra vocês. Então vai fazer isso aqui, ó. Batidinhas, vai virando a mão, tá vendo? Ela escorre. Eu vou virar assim reto. Deixa eu ver se dá pra mostrar. Dá. Ó, vai virando a mão, não bate ela, faz aquela carimbada assim igual, porque vai ficando aquela marca. A não ser que for do seu gosto, né? Eu prefiro fazer isso aqui. Não pula parte, não pula parte nenhuma.
Ela tem que ser batida nela inteira. Pode voltar, porque tá molhado, pode escurecer se quiser, pode clarear um pouco mais. Para clarear, põe na água, tira toda a água daqui. Deixa eu fazer para vocês aprenderem também, ó. Aí tira toda a água e vem aqui, ó, suavizando se você quer um pouco mais claro o manchado. Tá vendo? Ó, tem umas áreas que já estão até secando, mas eu bati em tudo, viu, pessoal? Não deixa sem bater não, tá? Uns lugares ficam um pouquinho mais escuro, outros um pouquinho mais claro. Quando essa água seca, ela dá esse degradê bonito. Eu vou fazer aqui no fundo mais uma vez, ali vai escorrer, mas depois eu ponho secar. Ó, bate aqui. É isso aqui, ó. Eu trouxe pra vocês um espaço grande pra vocês conseguirem. Tá vendo? Ó, tá ficando escuro. Tá faltando água. Eu torci ela toda, faltou água. Então, eu venho aqui, molho ela um pouco e venho batendo. Tem umas esponjinhas amarelas, que é de cozinha também. Não aquela massinha, uma outra toda enrugadinha. Ela dá também, só que o efeito dessa aqui fica mais bonito. Ela não fica tão marmorizado, sabe? Ela fica mais mesmo um manchado com padrão muito igual. Então, eu prefiro essa daqui, ó. Vai virando, ó. É esses gominhos, esses buraquinhos que vai dando esse efeito bonito nela. Agora eu vou secar, tá? Vou ligar o soprador pra eu poder continuar aqui a técnica. Bem de longe, para não escorrer, porque se você colocar de perto ele vai escorrer. Quando for fazer isso em casa, não seca, tá? Faz, deixa lá secando. É aquilo que eu sempre falo, deixa, quanto mais natural você deixar ela secar, mais bonita ela vai ficar. Também, quando fizer essa técnica, faz assim, no mesmo momento, faz, deixa secar, vira a peça, faz do outro lado, deixa secar. Não deixa pra fazer num outro dia, começa e deixa, porque a mão da gente nunca tá igual. E ela acaba ficando diferente a batida, tá? Então procura fazer assim, sempre no mesmo dia. Eu vou dar uma secada aqui pra ele não escorrer, né? Senão a gente vai perder aqui. E eu quero que vocês vejam também. Eu fiz bem mais clarinho do que os outros. Quer carregar, pode fazer em duas cores também, viu, pessoal? Bate uma cor, depois vem com outra e bate outra. Fica bem interessante. Vou secar só mais um pouquinho, tem umas bolinhas aqui querendo escorrer. Eu quero mandar um beijo pra Bianca, lá de Natal, que ela tá assistindo o programa. Um beijo, viu, Bianca? Quero agradecer todo mundo que tem visto o nosso programa aqui. Eu te conto que tá todo mundo muito feliz e agradecendo aí o carinho de vocês. Ó, ela não secou tudo ainda, mas eu já posso virar porque ela não vai escorrer mais. Tá? Eu vou mostrar aqui pra vocês verem como escorre, ó. Não pode deixar ela virada, tem que fazer um lado por vez. Faz um lado, deixa secar, faz o outro. Ó, que bonito que fica. Tá? Aqui eu fiz um pouquinho mais escuro. Agora, eu vou deixar ela ali num cantinho, pra ela acabar de secar, porque eu vou mostrar o stencil pra vocês. E vou fazer a tampa. A tampa, eu trabalhei com papel. Eu usei a tinta areia nessa parte. Eu passei da mesma forma a tinta PVA com um pincel macio. A gente não usa pincel do cabo amarelo para fazer esse tipo de técnica. A pintura tem que ser pincel muito macio para não ficar aparecendo marca de pincel, que fica feio, tá? Por isso que eu falo pra vocês, cuida dos pincéis, que pincel é investimento. Eles não são baratinhos, então a gente tem que cuidar deles. Passei uma mão, esperei secar, lixei, passei outra mão. Olha a cobertura que deu. É uma cobertura muito boa. Não precisa de ficar passando mais que duas mãos, não. Tá? Na tampa, ó, dentro, eu pintei também de ferrugem. Fiz igual
ali a parte de baixo, porque essa tampa vai ficar fechando ali na lateral da caixa, que é ferrugem. Se eu colocar outra cor, com o tempo ela vai manchar. Então eu coloquei o mesmo tom. E aqui eu não pintei, não fiz nada. Eu vou colar um papel de scrap. A gente tem muito desses papéis que são assim bem, bem lisos, que não tem muito desenho no meio, ó. Eu trouxe dois modelos para vocês verem, ó. É um papel que não tem nada. Eu vou falar a marca para vocês conseguirem achar aqui. Esse aqui é da LitoArte e esse aqui é da Arte Fácil, tá? Então eles são assim vazados no meio. Esses papéis são próprios para fazer o scrapbooking, que é aquele quadro que tem todo um layout, é muito usado, as americanas fazem muito e a gente trouxe para o Brasil, né? O pessoal trouxe para o Brasil e a gente usa eles para o scrap decor. Mas nesse meio a gente pode estar trabalhando e fazendo. Às vezes eu tenho aluna que procura, elas preferem os papéis mais cheios. Aí eu falo, gente, nós temos tanto stencil, carimbo, esse meio a gente acaba fazendo um papel que acaba ficando que exclusivo, que ele tem todo um desenho em volta e um trabalhado seu acaba diferenciando de um outro trabalho que você vê aí na internet, tá? Então eu trouxe ele, eu vou colar ele assim. Eu dei uma estudada lá em casa, eu achei que eu vou aproveitar essa flor porque eu vou fazer um extenso nessa parte aqui, ó, tá? Eu poderia usar aqui também, ó, aí tanto faz. Eu só quero um pouquinho de área livre. Aqui eu tirei uma borboletinha, ó, eu já recortei, ela tava aqui, ó. Então eu vou aproveitar todo o material do papel, todo o pedaço do papel, tá? Então eu vou reservar ela aqui. Eu vou colar com a cola gel base decoupagem, que é uma cola que tem gel no meio, ótima para colar papel. Porque ela demora um pouquinho para secar, ela vai entrar dentro do papel e colar bem no MDF. Então eu vou usar uma quantidade generosa, tá? Porque o papel é grosso, eu preciso de uma quantidade. Eu não vou passar rolinho para alisar e nem nada aqui, porque eu preciso mesmo desta quantidade de cola. Ó, eu venho, passo bem nas beiradas. Ó, vou fazendo isso aqui, carrego mais, é bastante cola mesmo. A cola branca daria para colar também, só que você tem que ser bem esperto, porque ela seca muito rápido. Então você corre o risco depois esse papel soltar. Ó, uma quantidade generosa de cola. Eu venho aqui, deixo bem certinho nessas duas beiradinhas, passo a mão, ó, para ele ficar bem perfeitinho, que eu vou refilar só duas. Vou pegar um paninho e vou alisar. Trouxe o paninho porque tem gente que me fala, ah, eu não tenho aquela espátula em casa, não consigo encontrar. Então, nesse caso do papel de scrap, dá para você alisar com o papel, tá? Com o tecidinho. Isso aqui é uma malha de camiseta velha, que são as melhores, né, gente? Ó, alisa bem. Antes de você colar, verifica se não tem nenhum carocinho no seu MDF, nada aí que possa depois deixar o papel com marca. Dá uma lixadinha assim, bem de leve, só para o papel ficar perfeito. Já vai vincando, massageando e tá colado, ó. Eu vou virar ela e vou refilar com o estilete. Eu vou abrir bem o estilete para eu poder encostar a lâmina inteirinha no estilete. Não pega só uma beiradinha, porque isso aqui, ó, esse volume atrapalha de eu refilar ela bem feita. Então, abre mais a lâmina nessa situação. Aperta a peça, aperta aqui e vem num movimento firme. Eu acabei de colar, mas se eu usar um movimento firme, eu consigo recortar isso aqui. Ó, vocês podem ver que aqui ainda tem resto de cola, tem cola aqui sobrando. Mas se o estilete estiver bom, eu tiver com a mão firme, com essa mão, ó, eu tô segurando o MDF para ele não ficar bambo aqui no papel. Mão firme aqui,
apoio o estilete aqui e venho. Ó, ele fica perfeito, tá? Ó, nem esperei secar e ele já ficou perfeito. Aqui nesse vago que eu falei pra vocês, eu vou fazer um stencil. Esse stencil é lançamento, é lá da Opa, todo mundo já conhece. Pra quem não conhecer, tô apresentando. Tá escrito assim, coisas pequenas se tornam grandes quando feitas com amor. Eu vou colocar ele aqui. Ele vai invadir a flor, mas isso é que vai dar o charme. Ó, vou fazer assim. Tá? Eu vou usar uma tinta um pouco mais escura, sem o gel, que é essa tinta black, vermelho black. Porque o gel tem um pouco de transparência e eu quero ler perfeitamente essas letras. Então, eu vou usar essa tinta aqui. Então, eu vou carregar. Eu vou pegar uma outra bandejinha aqui de baixo. Ó. E vou tirar o excesso. Ele é um vermelho muito bonito. Parece um vinho. É a linha black. Tem acho que 5 ou 6 cores. Tiro o excesso. Posiciono o stencil. Seguro ele. Aqui eu não tenho como pôr fita, né, gente? Como que eu vou pôr fita aqui e aqui? Isso aqui é papel. A hora que eu tirar, a fita vai rasgar meu papel. Não tenha medo de fazer. Posiciona ele, segura bem firme, pincel sem tinta e vem fazendo aquele movimento circular ou de vai e vem, se você preferir, tá? Vai mudar a mão? Segura com a outra. Eu vou precisar carregar mais, porque o papel chupa um pouco mais a tinta. A letra é pequenininha, assim, o desenho da letra é pequeno, então tem um pouco mais de capricho. Nunca esquece que não tem como arrumar o stencil aqui no papel, não vai ter como arrumar. Se você errar, você pode consertar, colando outra coisa por cima, mas arrumar o escrito não tem como, porque tá desenhando direto no papel, ó. Segura. Vou fazer a parte de aqui, tornam-se grandes, que é bem fininho. Então, tem que ter mais capricho ainda. Vocês estão conseguindo ver aí, né? Ó, vai passando, volta. Capricha nos contornos. Aqui, a intenção não é deixar nada falhado. Eu quero que quem olha a caixa lê mesmo. Não é, isso aqui não é um efeito, assim, de fundo de papel, é de leitura. E continua passando o pincel. Olha, gasta tão pouca tinta, né, pessoal? O stencil chegou, assim, pra dar uma animada na gente. Porque ele é bem bacana. Tá vendo como é bem rápido? Vai tirando. Vai passando. Daria até para fazer um efeito de sombra nele aqui, se quisesse, com um tom mais escuro na parte de baixo, para a letra ficar com duas cores, poderia fazer também. Essa peça eu tô fazendo, a cor é diferente da outra. A outra eu fiz no rosa, eu até trouxe, depois eu mostro para vocês terem uma outra ideia, né? É mais mesmo como modelo para vocês verem as opções de cores. Ó, tô aqui no amor já, que é uma letra maior, mas é o mesmo modo de trabalho, pouca tinta. Tá vendo? Eu sempre venho aqui onde não tem, onde tem um espaço fechado para eu sentir a mão. É meio que mania, mas pra mim ajuda demais. Porque se eu bato aqui e vejo que tá com muita, eu já paro na hora. E vou lá descarregar o pincel, ó. O stencil não fica andando, ele fica paradinho, principalmente no papel. Tá vendo, ó? Aí dá uma retocada, vê se tem algum lugar sem. Segura numa pontinha e puxa na outra. Ó. Como que fica? E dá para ler. Coisas grandes tornam-se
Coisas pequenas tornam-se grandes quando feitas com amor. Agora eu vou fazer uma textura aqui, aí depois a gente vai pro intervalinho para eu acabar a parte de baixo. Eu vou pegar esse mesmo estêncil, eu vou pegar naquela outra caixa, eu não sei se dá pro Nicolas mostrar ela, eu usei o níquel metal, ó, nessa parte aqui do amor. Eu usei esse light metal níquel. É, não deu. Ó, e aqui eu vou usar esse tom, light color laca vermelho. Esse é lançamento. É aquela branquinha com cores, né? Que tem aquela que é branca. Então, tem agora algumas cores pra gente fazer aí uma festa. Então, ó, eu vou colocar aqui em cima do amor. Eu vou olhar só no amor agora aqui, ó. Vou deixar aqui pra vocês. Vou pegar uma espátula. Eu vou só andar com ele pra direita. Assim, tá? Vou levantar, ó. Levantei um pouquinho para a direita. Eu corri com ele para lá. E agora eu vou fazer a textura. Vou pegar nas costinhas da espátula. Trouxe a espátula de plástico, porque muita gente reclama que não consegue encontrar a de metal. A de plástico dá pra fazer também, tá? E você vem assim, ó. Vai com calma, porque não pode prender o estêncil. E se borrar aqui, vai fazer um estrago, tá? Então vem, ó, bem de levinho. Não levanta esse estêncil de forma alguma. Vem com a mão sempre assim, ó, saindo da peça, numa linha reta. Não levanta ele no meio do caminho, porque ele vai... Eu vou virar, ó, porque aqui eu não tenho lugar, ó, pra arrastar a minha espátula. Então, eu viro e continuo. Como diz a minha amiga Luciana Brescancini, ela fala que é como se estivesse passando uma manteiguinha. Eu tô sempre plagiando ela e nunca dei o crédito, né, Lu? Ó, passando uma manteiguinha. É isso aqui. Alisa ela bem. Ela não tem brilho e não tem... Ela é light color. Ela não tem brilho e não tem transparência. Ela é de cor mesmo. Importantíssimo. Segura numa ponta e levanta na outra sem soltar no meio do caminho. Ele vai ficar assim, ó. Aí fica essa sombra em volta no tom do vermelho black. Viu que bonito? Então, pessoal, eu vou dar uma ajeitadinha aqui na minha mesa, rapidinho. 4 minutinhos a gente volta pra terminar a peça. Valeu. Vai lá, meu irmão. Obrigado. Bom dia. E aí, garoto? Bom dia. Tá bem? Tranquilo? Valeu. Bom, hein? Tudo bem? Tô vendo, a senhora não tá sabendo. É necessário pra passar na faixa. A senhora tem que descer da bicicleta e ir empurrando pra passar. Tá ok? Muito obrigado. Aproveita pra encher o pneu da bike. Tá vazio, hein? Valeu, hein? Bom trabalho, hein? Bom dia, senhora. A senhora tá bem?
Então tá bom. Muito bom, hein? Desconto no IPVA de 2015. Senhor, por favor. Pera aqui pra faixa, senhor. Por gentileza. Usa a faixa pra sua própria segurança. Ó a viseira levantada. Bom dia, senhor. Utiliza a viseira sempre fechada pra evitar que inseto, qualquer pedra bate no seu olho, só venha perder a vista. Teu olho tá bonito. Queria ter um olho assim, viu? Utiliza a viseira fechada, por favor. Tenha um bom dia, hein? Obrigado, hein? Bom dia, senhor. Baixa o vidro, por favor. Procura utilizar o cinto de segurança para sua própria segurança. Obrigado aí. Rapaz, ele tá correto, olha lá. Não, ajuda o amigo, salvar a vida do amigo. Senhor, bom dia. Cuidado, senhor, dirigir com o celular. Só pode, às vezes, o celular tirar a atenção, além da infração, só pode bater com o veículo. Se você tem que andar de cinto, o motorista tá aí, você cobra dele, você tá dirigindo. O horário do 500, meu amigo. É mais fácil para pelo menos você controlar o horário, né? Valeu, obrigado. Qual é o horário dele? 508, você não perdeu o horário. Alguém quer 508 aí? Quem pegou 510? Então pega 508 também. 500! Olha o 500 aí, gente. Você tá bem? Só aguenta um pouquinho, só que tem uma senhora correndo ali, senão ela morre aqui. E aí, meu amigo, bom dia. E aí, deu tempo aí. Valeu, obrigado aí, motorista. Agradece o motorista aí, obrigadão, mano. Bom dia. Tá aqui o horário dele. Só aguarda aí que ele daqui um pouco avisa o senhor. Passou uma agora vazio. Esse trabalho que é realizado aqui próximo ao Obdic, na rua Ceará com a rua São Paulo, ele é diferenciado por causa do tratamento que é dado aos condutores e aos pedestres. Por quê? Porque gentileza gera gentileza. É necessário que você trate as pessoas bem, você recebe de volta aquilo que você planta. Então, como eu tive uma boa educação, aprendi isso de família, porque não é o trânsito que te educa, você leva a sua educação para onde você quiser. E o trânsito nada mais é do que pessoas, pessoas dirigindo o veículo, e que às vezes, por determinadas situações, torna-se agressiva. Mas se você souber abordá-los, souber tratá-los com dignidade e com respeito, não só multá-los, mas sim ensiná-los o que é correto, com certeza você colherá frutos. Isso sempre traz um retorno bom para a sociedade. Quem ganha com isso? Eu ganho, porque na maneira que as pessoas tratam bem, tem menos acidente no trânsito, toda a sociedade sai ganhando com esse procedimento. Isso é importante que nós, cada um de nós, façamos a nossa parte. E se nós continuarmos a tratarmos todo mundo bem, com certeza o trânsito terá mais paz. O Brasil é um dos países mais violentos da América Latina. É o 8º do mundo em homicídios por arma de fogo. O 4º em violência contra crianças e adolescentes. Na última década, 43 mil mulheres perderam suas vidas, assassinadas. Para combater a violência, temos que usar a arma mais poderosa, a educação. Diga não à violência. Diga sim à educação. Com a peça seca, ó, tanto na parte de baixo quanto aqui na lateral. Então eu vou fazer o estêncil. Lançou muitos modelos novos, fora todos os outros que já tem, né? Então, ó, tem esse de esses retrô, olha que lindos que são. Eu poderia escolher aqui um monte deles, um monte de desenho. Naquela ali
de baixo, eu acho que ele chama argola. Não tenho certeza. Aquela ali da minha peça é esse aqui, ó. Tá? E eu vou fazer com outro, para vocês terem mais uma ideia. Vou fazer com este aqui. Tá? Então, eu fiz esse padrão de manchas, eu fiz com envelhecedor tabaco. E o stencil eu vou fazer com o black vermelho. Então, eu venho, posiciono o stencil aqui. Ele eu vou ter que fazer umas emendas pro desenho ficar inteirinho aqui na peça. Então, eu vou deixar assim, ó. Colocar ele aqui, que vai ter uma emendinha. Ou eu posso fazer ele assim também, aí já vai de gosto, tá? Então, vamos lá. Pincel redondo, de preferência. Tinta, a mesma técnica, quase que sem tinta. Para quem não tem segurança, pode pôr uma fita crepe ou usar um sprayzinho que até a True Colors tem que segura ele, que dá um pontinho de cola e segura esse stencil. Então, a mesma coisa. Eu vou deslizar o pincel aqui em cima, em momento de vai e vem, em movimento de vai e vem, ou em movimento circular, do jeito que eu achar mais fácil. Ponho tinta, tiro tinta, venho na peça e vou passando. Vou mudando a mão de lugar, conforme eu for precisando de pintar. Você pode segurar ele também com a solapa dele. Vou virar aqui. Ó, se sair, se ajeita e volta aqui. Ó. Ó como fica bonito. A hora que a gente tá fazendo, a impressão que não tá nem aparecendo muito, porque ele se confunde bastante com a cor do fundo. Vou fazer uma emenda. Como eu faço a emenda? Ó. Venho aqui, coloco no desenho anterior, que vai dar certinho. Faço isso. E venho. Gente, é uma caixa muito fácil de fazer. Um presente super rápido. É, para você vender também. São caixas, assim, que não são caras. E de um efeito bem bonito. É uma caixa que impressiona quando você mostra. Todo mundo gosta. E você não vai gastar muito e vai conseguir ganhar um dinheirinho. Que é essa a nossa intenção aqui, né? A gente nunca pode esquecer disso. A intenção do programa é para você que tá aí precisando de uma graninha, né? Então, a gente dá essas aulas gratuitas aqui na TV. Ó. Assim. Tá? Aqui eu vou fazer uma emendinha. Bem rapidinho. Pronto. Depois eu vou fazer aqui e vou fazer no fundo também. Depois eu vou virar aquela minha ali para vocês verem que eu fiz no fundo. Então, vê como fica muito mais interessante o stencil com um padrão assim de manchas no fundo. Ele fica bem mais trabalhado, ele vai ficar bem mais bonito. Tá? Ó. Aqui eu deixei assim para mostrar a emenda para vocês, mas eu consegui fazê-la aqui, então já deu certo. Então, agora eu vou... lá em cima na minha peça tem um arabesco, esse arabesco aqui. Eu tenho uma porção deles, é tudo recortado na madeira, tá? Ó, tem vários. Você pode pôr o que você quiser ali, combina qualquer um. Porque são flores, então, se você colocar uma gaiola, uma coroa que tá usando muito, arabescos, borboleta, combinaria demais. Qualquer um desses você pode colocar. Esse aqui é da Dona Arteira. Ela nos presenteou para trazer aqui no programa. Então, eu escolhi esse daqui. Eu vou pintar isso daqui.
este arabesquinho com a mesma tinta que eu fiz o stencil. Então, eu vou usar um pincel, um rolinho assim, macinho. Eu vou carregar esse rolinho aqui nessa tinta. Já vou aproveitar toda essa tinta que tá aqui, porque a gente não desperdiça nada. E vou passar em cima dele. Nesse caso, eu passei só uma mão. Ele tem um laserzinho aqui, né? Ele é cortado a laser. Ele ajuda até sombrear aqui na volta. Conforme a tinta vai secando, ele vai sombreando esse arabesco. Eu vou deixar ele aqui secando. Eu trouxe umas florzinhas. Naquela minha tem três. Ó, eu pintei essa florzinha. Essa é uma florzinha de resina, tá? Eu pintei com o envelhecedor âmbar. Eu pintei e fiz a técnica, né? Eu tirei a tinta. E eu vou pintar uma aqui pra vocês verem. Eu vou usar, acho que esse mesmo tom do vermelho aqui. Então, eu venho com o pincel levemente molhado. Vou ver se eu consigo aproveitar essa tinta. Eu já nem vou precisar de gastar tinta mais. Vou pegar o meu paninho, que é ele que eu vou usar. E vou dar mais uma molhadinha. E vou tingir a minha florzinha. Tem que ser um pincel de cerdas duras, para poder entrar bem lá no baixo relevo da florzinha. Essa florzinha, eu acho ela uma gracinha. Bem delicadinha. Isso custa muito em conta, gente. Quatro florzinhas dessa eu paguei R$1,30. Se vocês tiverem aí dúvida onde comprar, vocês me falam que eu passo o endereço pra vocês, tá? Pra vocês não ficarem perdidas aí. Então, faz assim, ó. Vai na tua cidade, onde tem loja de artesanato. Eu tenho certeza que você não encontra uma igual, mas encontra uma próxima que dá pra você fazer uma peça bonita aí também, ó. Pinto, venho aqui e tiro o excesso com um paninho mesmo, tá? Aí eu viro do lado de cá e vou continuar aqui, ó. Pinto bem nos vãozinhos assim. Esses vãozinhos não pode ser branco, tá? Eles têm que estar tingido. Depois você pode tirar o excesso, mas o vão tem que estar bem com tinta, senão fica feio, não dá o efeito. E vai colocando. Você pode perceber que quando coloca a água entra dentro do buraquinho, então, só que ela fica meio que transparente. Então, procura usar mais tinta do que água, tá? A água é só mesmo para o pincel não ir muito seco aqui em cima. Ó, vou por aqui, olha que gracinha que ficou essa florzinha. Então, foi as duas que eu coloquei na tampa. Vou pegar a tampa. Vou fazer a montagem. Deixa eu ver minha colinha se tá. Ó. É suficiente a cola branca aqui, ó. Multicola branca. Ela tem um biquinho bem pequenininho. Perfeito pra eu colar minha peça aqui na madeira. É própria, é excelente para fazer esse tipo de trabalho. Eu não preciso passar muita cola, porque ela vai, se eu passar muito, ela vaza, e se ela vai vazar, ela vai ficar transparente, mas vai ficar aquela marca, aquele brilho da cola. Eu não quero brilho nenhum aqui, tá? Principalmente de cola. Venho aqui, ó, eu reservei um lugarzinho pro meu arabesco. Coloquei, não fico mexendo, porque se eu andar com ele, ele vai ficar marca de cola. A mesma coisa faço aqui. Vou ensinar você. Aqui embaixo não precisa de pintura, tá, pessoal? Ó, tá vendo que os tons, ó, é parecido com os tons da caixa. Essa flor não poderia ser azul, porque não tem nada a ver aqui, né? Então, busca aí uns tons parecidos. Não precisa ser os mesmos, mas tem que haver com o papel. Não pode sair fora do papel. Venho aqui. Ó, e colo aqui. Eu vou ensinar vocês a pintarem os pezinhos. Esse pezinho é da mesma resina
da florzinha. Eu usei também este... nessa eu usei o marrom. Eu usei esse aqui, ó, o tabaco. Eu até tenho ele aqui debaixo. Um pouquinho. Nós não vamos jogar nada fora. Dou uma enxaguadinha no pincel, que é uma cor escura também. Pego o gel. Venho aqui no pezinho. Esses pezinhos, eles existem de metal, né, gente? Eu já até trouxe aqui pra vocês verem. Mas não é todo mundo que tem, né, condições de comprar os pezinhos de metais. Ele acaba encarecendo um pouquinho a peça, né? Então, eu trouxe esse de resina, que é uma opção pra você aí. De repente, você não encontra a mesma coisa. Limpa. Ó, ele vai aparecer o desenho lá embaixo. Aí eu passo aqui atrás também. Aquele mesmo pincel durinho. Aqui não precisa ser um pincel macio, não. Embaixo. E retiro o excesso. Nesse daqui, ó, eu fiz uma pátina nesse tom de dourado. Eu peguei o metal dourado e vou fazer numa aqui pra vocês verem. Tem que ser um pincel de cerdas duras. Pátina não se faz com pincel de cerdas macias e nem com pincel molhado. Eu vou fazer aqui porque eu não tenho mais pincel seco. Mas só para vocês terem uma ideia de como foi que eu fiz. Você pega aí uma tinta metal, limpa bem o pincel da tinta. É como se fosse um stencil, né? Sempre limpa o excesso. Molha ele bem e tira o excesso. Não sei se vai dar para vocês verem aí da tela, mas ao vivo você vai ver bem. Pega aqui, ó, depois dele seco, né? E faz isso aqui, ó. Eu vou fazer só numa parte, pra ficar bem pertinho, pra ver se vocês conseguem ver. Ó, aqui tá diferente da parte de baixo. Consegue enxergar daí? Deixa posicionar bem. Tá? Ó, aqui tem dourado. Aqui não tem. Tá? Então, você vai fazer essa pátina em dourado. É só isso aqui. É dar uma passada de tinta no pincel. E vai colar aqui na parte de baixo da caixa. Assim, ó. Ele encaixa perfeitamente. Olha que bonito que fica. Deixa eu posicionar melhor. Tá? Com uma colinha, evita pintar essa parte aqui, porque ela vai entrar em contato aqui. Quanto menos material tiver aqui, melhor. Passa a multicola branca e cola aqui o pezinho. Pronto, você já vai ter um pezinho muito bonito para tua caixa. Eu recortei a borboletinha daquele papel. Vou passar um pouquinho de cola aqui atrás. Eu fiz isso aqui, ó. Ela tava reta assim, eu segurei no corpinho e dei uma dobradinha. Ó, vim aqui do outro lado, segurei no corpinho e dei uma dobradinha. Pra dar este movimento na borboleta. Agora, no corpinho dela, na parte de trás, eu passo a cola, um filetinho apenas. Que essa cola é muito boa e eu tô colando papel, né? Aí, eu venho aqui e sento ela no arabesco que eu acabei de colar. Vamos virar a peça aqui assim. Ó, que peça bonita que fica. Não é fácil, gente, de fazer essa peça? Eu falei que era fácil, não falei? É uma caixa de scrap decor muito bonita, que ela tem uma apresentação bem bacana, de um custo bom também. Eu gastei aqui, eu paguei R$7 dessa caixa de MDF, R$2,80 do papel, as florzinhas R$1,30, eu comprei 4, só usei 2. Esse arabesquinho deve estar uns 90 centavos, então é uma peça que dá aí para você vender por uns R$50 assim, achando cliente, porque não é caro.
É uma peça muito bonita de presentear. Eu quero mandar um grande beijo para vocês todos que estão aí nos vendo. Agradecer todo o pessoal da TV Câmara. E até o próximo programa.